ao contrário do que se propala pelos inimigos da paz e da estabilidade da nação. O partido maioritário do país continua a trabalhar afincadamente para o bem-estar da população nos mais variados setores, como é o caso das eleições autárquicas, cujas obras para as suas infraestruturas funcionais estão a bom ritmo para que estejam prontas a servir a população. Espelha, de facto, a vontade do Executivo de querer implementar as autarquias a nível do nosso país. Portanto, vamos continuar a acompanhar aquilo que está sendo feito pelo nosso Executivo e fazer a devida advocacia para que se acelere, sobretudo, as obras em curso aqui na província do Uíge. Para além de infraestruturas autárquicas, também temos a construção da Mediateca, que é um equipamento de capital importância para a nossa juventude e, portanto, estamos satisfeitos e vamos sair desta província com sentimento de dever cumprido na medida em que a ação do Executivo é visível, é notável e, portanto, vamos continuar a trabalhar com unidade e com espírito de equipe para que continuemos, de facto, na rota do desenvolvimento. Centro Autárquico de Negás, com obras em ritmo acelerado, foi alvo de visita esta quarta-feira pelo Secretariado Nacional da JMPLA, que cumpre uma agenda de trabalho na província do Uíge. TV Belas. Juntos criamos a nossa história.